tô fazendo efeitos sonoros pro projeto. Eu fico com uma dúvida, às vezes, produzindo efeitos sonoros mais simples, sabe? Muita coisa de fole, assim, abrir porta, passo, bater na madeira, coisas assim mais orgânicas, eu acho. Tipo, não muito elaborado, não precisa de, tipo, 10 layers para você elaborar criativamente. Aí eu fico pensando, são sons que eu não consigo passar de 2 e 3 tracks na produção, porque eu fico pensando, caramba, eu não sei mais o que colocar aqui. Não precisa? Textura, Não precisa, cara. perdi. Não precisa. Som de abrir uma porta é um som de abrir uma porta. Você vai criar o quê? Vai criar 8 layers pra. Cara, a maioria dos sound designers não gravam foley de abrir e fechar a porta, porque é idiota isso. Você tem 1 milhão de bancos onde você tem som de abrir porta, uma Sim, mas porrada deles free, cara, sei lá, eu assino Splice e também agora eu tô assinando aqui o Soundly. Aí você vai falar, Open Door. Tem 1 milhão de sons de Open Door aqui. então aí eu fico naquela dúvida, tipo, eu não consigo me sentir certo se eu usar só uma track do som de abrir porta. Tem nada a Aí ver isso aí. Tem nada a ver. tem mesma necessidade de colocar algo a mais, ou tipo, se Não, for só não uma tem. track do mesmo som, tudo bem. Taneco, me ajuda, cara. Por que caralho você vai querer um Pronto. som de gravar porta do Vivaldi? Que tem camada aqui, tem processamento ali, tem a buceta toda aí. Você pega um som pronto. Se você quiser gravar com o que você tem, porque você, eu quero que fique do jeito que eu quero, na velocidade que eu quero. Aí, sei lá, aí você Não, faz não, o que não. você quiser. Quero que eu Mas você não fique na precisa. velocidade que eu quero, ó. Você não precisa nem usar o down, cara. Você abre o som ali, ó. Aí você vem aqui, ó. Aí você pode normalizar, mexer, aumentar, diminuir o pitch. Você faz o que você quiser, velho. Aqui, ó. Pode deixar ele do jeito que você quiser. Eu entendo que a vontade, essa parece até uma necessidade da pessoa falar, não, porque eu preciso que o som fique completo, que não sei o quê. Cara, som de porta, processa, tira as frequências que você não quer, enaltece as que você quer pra poder encaixar direitinho na cena, acabou. É isso. Quando eu faço som de passo, por exemplo, eu pego um som de passo da hora, boto lá o EQ que eu preciso, às vezes boto uma saturaçãozinha, porque às vezes eu quero que tenha uns harmônicos mais aqui e ali, mas eu nunca faço layering em passo. Só que não passo complexo. Muito obrigado por assistir esse vídeo da Game Audio Academy. Não se esqueça de comentar, o seu comentário é o maior presente que a gente pode receber, pra eu saber se tá indo tudo bem ou se não tá indo tudo bem. Se puder também avalia, né? E nem de ver os vídeos que estão aparecendo aí na tela pra você com mais conteúdo sobre áudio pra games. Espero que você tenha gostado e até o próximo vídeo!